Almoçou hoje? Quer almoçar com nós hoje? Vem falar, vem com o cliente aí. Ah, bora. Fala galera, aqui é o deputado estadual Cleitinho, né? E tô aqui na porta da Assembleia, sou um deputado aqui de Minas Gerais aqui. O que tá me chamando, hoje eu tô até alinhado, eu tô igual deputado. Dá um like pra vocês verem, né? Então eu queria falar o seguinte, eu tô vendo senadores, né, não querer divulgar a verba parlamentar que eles têm, a verba indenizatória, a verba de gabinete. Isso é uma afronta ao povo brasileiro. Nós estamos aqui é pra servir, a gente não tá aqui pra ser servido não, né? Então eu queria falar pra vocês, porque eu vou divulgar minhas verbas. Sabe, apesar de já estar tendo um portal de transparência aqui do site da Assembleia, é só ver o que o deputado gasta. Você que votou em cada deputado, vocês têm a obrigação de fazer isso, de questionar, sabe, de quanto esse deputado, esse senador está gastando. Mas hoje eu vou divulgar a minha. Vocês sabiam que o deputado estadual, senador também, federal, até vereador, tem até diário, mas o deputado estadual e federal e senador também, tem uma venda indenizatória que só de alimentação pode gastar 10 mil reais. Sabe, para poder ir no restaurante, para poder ir na lanchonete. Aí a venda indenizatória indeniza ele para gastar até 10 mil reais. Eu nunca gastei. Sabe por quê? Porque eu ganho bem, eu tenho obrigação de pagar meu almoço, pagar minha janta. Só que aqui na Assembleia, em outros lugares também, eles gostam de fazer graça para os outros. Aqui eles pegam, chama prefeito, chama vereador, chama liderança, chama um monte de gente, puxa saco, para poder o quê? Fazer o quê? Pagar o almoço para eles. Então eu queria fazer o seguinte, eu vou começar a divulgar minhas verbas, eu vou fazer de um jeito diferente. Aqui, ó. Tá aqui, ó. É bíblico. Sabe o que eu vou fazer? Hoje eu vou fazer diferente. Pois é, aqui ó. Quanto deres um almoço ou um jantar, não convide teus amigos, nem teus irmãos, nem teus parentes, nem teus vizinhos ricos. Pois esses poderiam também convidar-te. Isso já seria a tua recompensa. Pelo contrário, quando deres uma festa, convida os pobres, os aleijados, os coxos, os cegos. Entendeu? Então a gente vai convidar esse pessoal, sabe por quê? Porque até porque o dinheiro é de vocês, o dinheiro não é meu. Então vou retribuir pro povo novamente. Não vai achar algum morador de rua que hoje não vai achar mesmo para almoçar. Já que a turma gasta com eles, gasta com vereador, com político, eu vou gastar com o povo, tá bom? Amanhã vai ter? Não, é o seguinte, vocês já almoçou hoje? Ainda não. Almoçou ainda não? Ainda tem quanto tempo que vocês não comem churrasco? Churrasco? Não, pai, churrasco é meio difícil a gente comer churrasco. Estou convidando vocês hoje para ir comer comigo, almoçar comigo. Vocês topam? Vai, demorou. Então vamos, depois você volta para cá. Onde tiver churrasco. Bora? Chama mais o resto do pessoal que tá aí, eu vou levar todo mundo. Cadê o baiano? Cadê o baiano? O baiano tá aqui não. Acorda a moça lá que tá lá dormindo lá também. Deixa eu chamar minha mãe. Chama ela, vocês vão comer bem hoje. Vamos lá, vamos saber hoje, churrasco, o que vocês quiserem hoje? Eu tenho uma regra indenizatória, eu posso gastar com comida pra mim, você tá entendendo? Eu nunca gastei ela. Hoje eu vou falar, hoje eu vou gastar com vocês. O dinheiro é vocês, eu vou devolver pra vocês. Assim, alimentação sua. É. Aí é nóis! É nóis! É nóis! É nóis! Vamos lá com nós? Vamos lá! Aí eles convidam o vereador, o prefeito, o puxa-saco, nós vamos convidar o povo, hein? É isso aí? Já almoçou hoje? Vamos almoçar com nós hoje. Onde é que tem a conta? Vambora. E aí, o lugar é bom, viu? Tem quanto tempo que não come churrasco? Muito. Hoje nós vamos comer churrasco e bom. Nossa. Sabe, para alguns impostos, demagogos que vai falar que eu tô querendo aparecer, meu, eu convido vocês, que quando eu virei vereador, virei deputado, eu não gosto de contar isso que a esquerda faz, a direita precisa saber, mas as instituições que eu ajudo com o meu salário, é instituições que ajudam os moradores de rua. Não só para você saber que eu não vou fazer isso aqui, não é só pro momento de hoje, não, que eu tô sempre ajudando, tá bom? Vamos? Vamos fazer o seguinte, que, ó, você hoje é o patrão e eu sou empregado. Entendeu? Que a verdade é essa, quem é empregado aqui é eu, não é vocês, não. Oi. Tô aqui pra trabalhar pra vocês. Deixa que eu vou. Vambora. Meu pai! Vai! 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 Vai!
Só para a galera entender, a verba indenizatória é no exercício do parlamento. Então você pode usar exercendo o parlamento. O que eu estou fazendo aqui? Eu estou exercendo meu parlamento. Se a minha função é legislar e fiscalizar, eu vou perguntar para os moradores de rua aqui o que, que eles querem que a gente faça dentro da legislação para a gente poder apoiar eles. Então eu posso usar minha verba indenizatória com eles também, não tem problema nenhum. Quer fazer uma pergunta, vão falar para mim, que eu estou comprando voto. Alguém de vocês aqui está com título de eleitor normal? Não. Então eu não estou comprando voto, nem título de eleitor eles não têm. Né? Então não adianta falar que eu estou comprando voto, não estou comprando voto não. Né? A gente está aqui é para servir. A política, o pessoal tem que entender o político, que ele é empregado do povo. E quem é o patrão são eles, a gente está aqui é para servir. Igual eu falei várias vezes, eu posso até não mudar o sistema, mas o sistema nunca vai me corromper, beleza? Tô satisfeito aí? Tô, graças a Deus. Eu falei, um dia eu ia sentar ali em cima ali. Graças a Deus, eu senti, matei na fome, Deus ficava sem dor. Você nunca tinha vindo aqui, não? Não. Mas graças a Deus, Deus abençoe. Se precisar de mim, eu tô aí. Se você der ali, conta com nós. Deus ficava sem dor. Vou amém. Galera, é o seguinte, o que eu quero mostrar nesse vídeo? Qual o recado que eu quero dar? Minha política ela é feita de conscientizar, né? De conscientização. Então o que me chama a atenção é a política ter essa quantidade de privilégio. Quem tem que ter privilégio é a população. Sabe? Quem dita as ordens, quem dita o poder é o povo, a gente é empregado do povo. Então foi isso que eu quis mostrar, que algumas pessoas falam assim, Cleitinho, amanhã já tá na rua do mesmo jeito. A questão é a seguinte, esse trabalho que eu faço aqui, a esquerda faz, a direita precisa saber, eu já faço isso direto. O vídeo é uma maneira de conscientizar, de mostrar para o político, a gente está aqui para servir, não é para a gente ser servido não. E é isso que eu vou continuar fazendo, ir para cima do sistema e desmoralizar o sistema. Esse cartão aqui, gente, vou até tirar o cartão aqui, é o cartão que eu tenho para usar minha verba indenizatória. Quando eu vou usar alguma coisa, eu pago e a verba indenizatória me ressarce ela. Então, pede a conta, quem vai pagar a conta é o César hoje, porque o patrão aqui é o César. Vou pedir a conta. Amir. Você pega a conta pra gente. Só pra mostrar pra vocês que esse cartão aqui, gente, é um cartão que a gente tem. Vocês estão entendendo? Pra quando eu for vir almoçar, eu pego os cartão e a verbalizadora vai me restringir. Só deixar uma coisa bem clara, que eu nunca usei verbalizadora pra almoçar. É a minha primeira vez. Nunca usei. Já que eu posso usar, eu vou usar com o povo. Essa é a ideia. Tá bom? Tem que ir lá pagar. Então, a gente, seguinte. A conta tá aqui. R$600? Isso aí. Vai lá, graças. Vai lá no caixa lá e paga. Não passa lá e paga. Passa aí. O que é esse cartão de vídeo? Não, esse aqui é lá. Eu tô vendo. Deu R$639,88. É, mas aí é o seguinte, né? O que eu quero mostrar é isso aí, que não é o patrão, que é vocês, né? O dinheiro é de vocês. Então o que a gente está fazendo aqui é fazer vocês pagar a conta e o dinheiro é do seu. 1901. Verde. Tá pago aí, tamo junto. Fala galera, cheguei aqui no meu gabinete aqui, vou finalizar o vídeo, né, deixando uma reflexão e uma conscientização, até porque a minha política é feita para conscientizar. O político em geral, ele pode ter a verba dele, até porque ele precisa de estrutura para poder trabalhar para a população, mas que ele usa essa verba com consciência, que ele usa a favor da população. Eu aqui em 7 meses de mandato aqui, eu economizei com verba indenizatória, com verba de gabinete, excluindo esse negócio de auxílio moradia, auxílio paletó, mais de R$500 milhão. Quer dizer que até um ano de mandato meu, eu vou ter economizado mais de R$1 milhão. Imagina se cada deputado do Brasil, cada político do Brasil, tivesse fazendo isso. Então o político precisa entender que a gente está aqui para servir, a gente não está aqui para ser servido. Beleza? Grande abraço, tamo junto.